tentar procurar táxi por aqui. Olá, saudações, seja bem-vindo ao canal. Somos falo diretamente de Moçambique, em África. E hoje irei mostrar como é que é pegar táxi aqui em minha cidade. E de salientar que o táxi aqui na minha cidade não é algo de fácil acesso e é visto como algo luxuoso, algo de pessoas com uma boa saúde financeira. Então assista o vídeo até o final para ver como é que funciona. Já está quase final do dia aqui. Vou ao local onde se concentram os táxis. Aqui os táxis não circulam, eles ficam no mesmo sítio. Vai até o local onde apanhas o táxi. Então, vou até lá. Como é que é? Está a esconder? Não, quer sair. Ei, não quero chegar longe. Não quero sair. Como é que é? Então, já cheguei aqui neste ponto. É o local onde param os táxis. Vou tentar procurar táxi por aqui. Não sei se aqui são táxis. Bros? Táxi? Vai, como é que é? Não vou, não vou, não vou. Aqui também. Não vou. Essa daqui ou daqui? Tanto faz, pode ser, tanto faz mesmo. Thank you.
a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people. Então, malta, como podem ver, já peguei o táxi até a minha casa, agora estou a caminho da minha casa. Como a minha casa não tem uma rua assim muito próxima, só posso descer a uns 100 a 500 metros de lá e continuar a pé. Então, o táxi funciona mais ou menos assim, tens de chegar lá e negociar. O preço é ajustável, não tem preço fixo por rota ou distância. Tens de chegar no local e negociar com a pessoa. Então, agradeço por ter assistido o vídeo até aqui ao final. Peço para te inscreveres no canal, ativares o sininho para não perderes os meus próximos vídeos. Tchau!